a minha máscara, já retirei ela aqui para poder conversar com vocês, né? E iniciar essa aula de hoje, que será muito divertida também. Vocês lembram de mim? Eu sou a professora Emanuele, não é mesmo? Vocês lembram? Que como nós já tivemos várias aulas juntos, vocês podem me chamar de Manu, ok? Muito bem. Antes de iniciarmos a nossa aula, que tal lembrarmos do recado do nosso coleguinha lá, que está lembrando como é que lavamos as mãos? Lembram que a higienização das mãos é muito importante, não é mesmo? E se você não tiver um local para higienizar as suas mãos, né, para lavar, então nós podemos utilizar o álcool em gel, ok? Ele também nos protege e cuida também da nossa saúde. Muito bem! Hoje, então, para iniciarmos, vamos olhar a nossa rotina. Observe lá. Hoje nós iremos separar os materiais. Também vamos ter o momento do relembrando. Vamos fazer o registro também, né? Assim como em todas as aulas, nós fazemos o registro para que quando precisar olhar novamente algum conteúdo, nós temos lá. Também hoje vamos ver sobre medida de tempo. O que será que é isso? Esse é o nosso conteúdo de hoje, medida de tempo. Também teremos um quiz bem divertido. E um desafio, porque vocês sabem que a professora Manu confia muito em vocês e sempre traz um desafio para a gente tentar resolver juntos, né? Muito bem. Então, agora nós vamos observar os materiais que vamos utilizar nesta aula. Acompanhe lá. Nós teremos, então, um caderno, né, que você já faz o registro, ou uma folha sulfite. Também um lápis preto. O lápis de cor, né, também se for preciso colorir algum desenho, né, ou registrar em algum momento, né, com lápis colorido. Também utilizaremos uma borracha, tá? Se acaso você errar alguma coisa, pode apagar. Muito bem. Então, agora que nós já sabemos os materiais que vamos utilizar, o que vocês acham de lá separar todos eles, lavar as mãos quem ainda não lavou, né? Ou utilizar o álcool em gel também, quem não tiver um local disponível para lavar as mãos, tá? Eu vou dar um tempo para vocês realizarem todas essas tarefas e eu já volto. Thank you.
Muito bem! Você já separou todos os seus materiais? Então agora nós vamos ver o próximo item da nossa rotina. É o relembrando. Vamos relembrar então a nossa aula que tivemos sobre, olha lá, sobre a roda dos problemas. Quem lembra dessa atividade divertida que nós tivemos? Então observem lá. Nós tínhamos a roda dos problemas em que os macacos estavam envolvidos. Vocês lembram? Nessa história, nós tínhamos uma árvore grande, muito bonita, e os macacos sempre se reuniam embaixo dessa árvore para resolver os problemas que tinham, né? Então nós tínhamos o macaco-aranha, o macaco de cheiro, o mico-leão, o macaco-prego e o macaco cabeludo. Todos esses macacos com nomes bem divertidos, né? E assim que eles tinham um problema, nós tínhamos que ajudar a resolver esse problema. Então vamos lá, olha lá o problema que eles tinham. Vamos relembrar. Temos seis bananas para dividir entre três macacos. Quantas bananas cada um deles vai receber? Então olha lá. Aqui nós tínhamos, vocês lembram, uma penca de banana, né? Quando a gente compra a banana, ela vem toda juntinhas. Então, nós dizemos que ela é uma penca. Tínhamos aqui, então, uma penca com seis bananas. E tínhamos que dividir entre os três macacos. Então, observe lá. Para essa divisão, então, nós distribuímos a quantidade de bananas. Olha lá. Então, nós demos uma banana para o macaco-aranha, outra banana para o mico-leão e outra para o macaco cabeludo. Sobraram bananas ali, né? Então, novamente, nós distribuímos elas. Uma para o macaco-aranha, outra para o mico-leão e outra para o macaco cabeludo. Agora foram todas as bananas distribuídas. Quantas bananas cada um ficou? Olha lá, vamos contar. Uma, duas. O mico-leão também. Uma, duas. E o macaco cabeludo também. Uma, duas. Então, cada macaco ficou com duas bananas. Essa divisão era uma divisão exata, né? Onde cada um receberia a mesma quantidade. Então, olha lá. Nós fizemos também através dos números, né? Então, eram seis bananas divididos por três macacos. Né, entre os três macacos. Então, olha lá, colocamos o sinal de igual. Ficaram então duas bananas para cada macaco. Lembraram dessa história? Foi bem divertida essa aula, né? Muito bem, então agora que nós já relembramos um pouquinho da aula passada, vamos para o nosso momento do registro, ok? Olha lá. No seu caderno, tá, que você já faz o seu registro, ou em uma folha sulfite, você vai escrever lá em cima na primeira linha. Data, dois pontos, e vai colocar o dia, o mês e o ano, tá? Vai pular uma linha e vai escrever matemática, ok? Que é a nossa aula de hoje, tá? Então, eu vou dar um tempo para vocês fazerem esse registro e eu já retorno. Thank you.
agora que você já fez o seu registro, vamos olhar qual é a dica de hoje para a nossa aula. Olha lá! Hoje nós iremos conhecer, então, esse poema da Flávia Muniz. Né? Ela é uma escritora e escreveu esse poema, da Flávia Muniz. O nome desse poema é A Dança das Horas. Muito bem! Olha aqui, eu trouxe até uma imagem, né? Para a gente observar ali também sobre a dança das horas. Então vamos lá que eu vou iniciar o poema. Presta bastante atenção, tá? O relógio vai batendo. As pessoas vão correndo, pois ninguém pode parar. O tempo manda no mundo. E quem se atrasa um segundo, atrasado já está. Olha lá, então, essa nossa imagem sobre esse início do poema. Agora, eu trouxe também aqui alguns personagens para compor o restante do nosso poema. Olha lá. Ah, é hora do doutor Nicolau ir para o hospital. Também é hora da dona Isabel limpar o hotel. É hora também, deixa eu puxar para cá, né? Que tem mais personagens nesse nosso poema. É hora também da dona Heloísa costurar a camisa. Muito bem, olha lá. E também é hora da vovó Glória contar histórias. Olha quem adora uma história. Também é hora do Henrique fazer a lição. Muito bem. Temos todos os personagens do nosso poema. O Henrique que está fazendo a lição, né? Vou deixá-lo aqui também. Muito bem. Viu só? Já me atrasei. Que horas são? Olha lá, no nosso poema de hoje, ele fala sobre o quê? Vocês perceberam? Sobre o que fala esse nosso poema? Sobre as horas, não é mesmo? Olha lá o relógio, então, representando as horas, né? O que ele diz? Que é hora do doutor Nicolau ir para o hospital. Ele tem um momento para ir ao hospital, né? A dona Isabel limpar o hotel. Também tem um momento certo para que ela vá limpar o hotel. É hora da Heloísa costurar a camisa. Então, também tem um momento da Heloísa ir costurar a camisa. E é hora da vovó Glória contar histórias. E também, hora do Henrique fazer a lição. Então, cada um dos nossos personagens desse poema tem um momento para fazer alguma coisa. Você aí na sua casa também tem algum momento? Tem o momento de fazer a lição? Tem o momento de talvez contar uma história? Ouvir uma história? Momento de ler um livro? Viram? Todos nós temos momentos, né? E esses momentos nós dizemos que é hora, né? É hora de fazer alguma coisa. Então, olha lá. A nossa aula, então, hoje é sobre medida de tempo. Mas o que será que é tempo? Medida é a gente medir alguma coisa, né? A gente ter a proporção de alguma coisa. Tempo, então, é um período ou duração que algo acontece, tá? Então, é o período, né, que o Henrique vai fazer a lição, é a duração de tempo que ele leva para fazer a lição, né? Ou também é um momento em que a dona Isabel foi limpar o hotel. Viram? Então nós temos tempo para tudo. Uma pergunta para vocês. Vocês sabem como é que nós conseguimos medir esse tempo? Nós medimos o tempo através da organização, né? Também dos nossos afazeres de casa. Olha lá, então. Através da rotina que nós temos durante o dia, nós organizamos o nosso tempo, né? Então, a primeira imagem lá.
seria o momento de acordar, né? Nós temos hora para acordar, né? Tem dias que a gente precisa acordar mais cedo, tem dias que pode dormir um pouquinho mais, né? Também temos o momento do café da manhã, né? Também o momento para brincar. E também o momento para almoçar, né? Então aqui eu trouxe para vocês uma rotina, né? Mais ou menos uma rotina que seria pela manhã, que seria você primeiro acordar, depois tomar um café, depois poder, né? Você pode brincar e depois almoçar. Também vocês têm outros momentos durante o dia todo, não é mesmo? Então agora, vamos olhar a seguinte questão. Como sabemos que o tempo passou? Como nós sabemos que já deu o tempo de fazer a lição? Olha, já deu a hora de você brincar. Você, agora que você já brincou bastante, você vai ter o seu momento de fazer a lição. Como será que nós sabemos isso? Então, olhem essa primeira imagem. Essa imagem é de uma ampulheta. A ampulheta é utilizada também para medir o tempo, tá? Ela tem areia dentro, então, conforme nós viramos, essa areia escorre para baixo e nós sabemos que o tempo está passando. Também temos o mais comum, né, que vocês já conhecem, que é um relógio analógico. O relógio analógico, deixa eu voltar aqui para vocês observarem. O relógio analógico, ele tem vários números, né? Então, ele tem do número 1 ao 12 e tem os dois ponteiros principais, né? O ponteiro menor e o ponteiro maior. Nós vamos ver para frente um pouquinho mais sobre esse relógio, tá? Temos também um relógio de bolso. Quem já conheceu esse relógio de bolso? Ele foi usado lá antigamente, há muito tempo atrás. E olha como eles utilizavam, né? Eles colocavam no bolso o relógio, tinha um cordão onde eles encaixavam ali no botão da roupa, tá? Para ficar mais fácil de achar esse relógio. Também temos esse relógio aqui, que é o relógio despertador. Você já conheceu um relógio assim, um relógio despertador? Ele nos ajuda, nós colocamos um horário, um certo horário ali, para que a gente possa acordar, né? Então, ele nos desperta, ele faz um barulho ali para despertar do sono. Olha lá a imagem que eu trouxe para vocês compreenderem um pouquinho, né? A criança aqui está dormindo e tem um relógio ao lado, para que o momento que ele precise acordar, esse relógio vai fazer um barulho para despertar. Também temos esse relógio, ele é o rádio relógio, tá? Ele vem com uns números digitais, tá? Também temos a imagem aqui de um celular, que hoje em dia é o mais comum, né? Quando a gente pergunta que horas são, né? É o mais comum de nós utilizarmos o relógio do celular. Ele também tem os números, ele mostra, né, a hora, mostra os números digitais. Muito bem. Então, observem lá o relógio analógico. Ele recebe esse nome, né, porque ele tem os ponteiros. Então, ele tem os números do 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e o 12, tá? Então, ele tem todos esses números e também temos alguns ponteiros aqui. O ponteiro menor, ele significa as horas, né? Então, esse ponteiro indica as horas. O ponteiro maior indica os minutos. E o ponteiro, esse ponteiro vermelho, ele é mais fininho, ele indica os segundos, ok? Hoje, nós vamos compreender um pouquinho mais sobre o ponteiro menor, que indica as horas. Muito bem.
Então, observe lá nesse relógio aqui, tá? Aqui ao meu lado, eu trouxe também um outro relógio aqui. Ele funciona da mesma maneira, tá? Também temos do número 1 até o número 12. E também tem um ponteiro maior, que indica os minutos, e um ponteiro menor, que indica as horas, tá? Observe lá na tela, então. Vamos olhar um exemplo. Aqui, nesse ponteiro aqui, ele está indicando, o ponteiro menor, o número 9. Se o ponteiro menor está no 9, que indica a hora, então são 9 horas, ok? Então, olhem aqui comigo nesse outro relógio aqui. Esse relógio que eu trouxe, também ele vai ficar indicando aqui o ponteiro maior, o número 12, para que a gente saiba que uma hora completa, tá? Ele é uma hora exata, então ele precisa ficar aqui. Para nós observarmos o horário, então, né? Como hoje nós vamos olhar o ponteiro das horas, é o ponteiro menor. Este ponteiro que vai indicar as horas. No nosso exemplo ali, nós vimos que são 9 horas. Então, onde está o número 9? Aqui, né? Então, eu vou colocar aqui também no número 9, para indicar que são 9 horas. Agora, olha o próximo slide. Este relógio aqui, para colocarmos então em um relógio digital, nós colocaríamos da seguinte forma. Nós vimos o relógio analógico, 9 horas, e no digital nós colocaríamos assim, então, o número 9, dois pontos, né? Esses dois pontos representa que antes vem a hora e depois os minutos. E os dois zeros, tá? Para dizer que não vem outro número após, porque aqui nós estamos trabalhando então uma hora exata, ok? Então seriam 9 horas. Entenderam? Compreenderam um pouquinho? Então, olha lá, nós conseguimos observar que o tempo passa através desses relógios. Mas também nós temos o período do dia, tá? O período do dia, o que seria? Seria amanhã, a parte da manhã, que é o horário que nós acordamos, tomamos café, né? Depois do almoço, chega o período da tarde, tá? Que é o momento da a tarde, que você tem alguns períodos também, alguns momentos também de brincar, né? Que você pode passear ou pode também fazer algumas atividades. E também temos o período da noite. É o período que nós jantamos, né? Que nós fazemos a refeição, o jantar. E também o período que nós vamos dormir, ok? Então, nós também conseguimos medir o tempo através dos períodos do dia. Olha uma curiosidade que eu trouxe aqui para vocês. Que imagem é essa? Observe lá. Esta imagem é o relógio solar, tá? Esse relógio era usado muito antigamente. Antes de inventarem o relógio digital e o relógio analógico, eles utilizavam, conseguiam ver os períodos do dia, né, através do sol. Então, primeiro eles observavam que o sol, conforme ficavam as sombras dos objetos, né, da natureza, das árvores, eles sabiam mais ou menos o período do dia. E eles inventaram, então, o relógio solar, tá? Esse relógio é diferente, né? Parece um ponteiro bem no meio. Então, conforme ficava a sombra desse ponteiro ali no meio, ele ficava parado, esse ponteiro. Mas conforme ficava a sombra, né, o sol batia em cima, e a sombra indicava um período do dia, tá? Por início, eles começaram com este relógio. Este aqui é um exemplo de um relógio solar indígena, tá? Muito bem, agora que nós já conhecemos um pouquinho de cada relógio, o que vocês acham de vir comigo e observar então um probleminha aqui, uma atividade sobre um relógio analógico? Olha lá! A Ana tem um problema e nós precisamos ajudá-la.
Ana precisa sair às 7 horas para ir para a escola. Então, ela precisa sair às 7 horas. Onde o ponteiro pequeno deve estar? Vocês lembram que o ponteiro grande, ele vai ficar aqui no 12 para indicar que é uma hora exata, tá? E ele é o ponteiro dos minutos. Então, este ponteiro aqui, que é o pequenininho, estão vendo que ele está fora do relógio? Onde nós deveríamos colocar esse ponteiro para que indique 7 horas? Eu vou dar um tempo para vocês pensarem e eu já retorno. Então, você conseguiu identificar onde o ponteiro pequeno, né, que indica as horas, onde que ele deve ficar aqui nesse relógio? Então, acompanhe aqui comigo neste outro relógio aqui que eu trouxe para vocês, tá? O relógio, né, os ponteiros do relógio, ele sempre vai sentido horário. Nós falamos isso porque vem do relógio, né, sentido horário, que indica as horas. Então, ele sempre vai rodar para este lado, tá? Aqui. Observando lá no nosso problema, a Ana precisa sair às 7 horas. Então, nós precisamos colocar esse ponteiro pequeno lá no número 7. Vamos procurar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aqui, chegamos no 6, 7. Então, aqui está o número 7. O ponteiro pequeno, então, precisa estar no 7. E o ponteiro grande lá no 12, né, para indicar que são 7 horas. Então, observe lá na tela. Encontramos o número 7 e o ponteiro vai indicar até o número 7 para indicar o horário que a Ana precisa sair às 7 horas, ok? Então, agora vamos para mais um problema. Léo tem consulta médica. Olha lá, hoje o Léo tem uma consulta médica às 10 horas. Ajude a programar o relógio digital. Vocês lembram como é o relógio digital? É aquele que aparece os números, né, diretamente e no meio, então, temos os dois pontos, né? Como seria que nós colocaríamos aqui os números para indicar o Léo que é hora de ele ir para a consulta médica, tá? Vou dar um tempinho para vocês lembrarem como faz e tentar resolver e eu já retorno. Você conseguiu resolver este problema? Olha lá, então, vamos relembrar. Léo tem uma consulta médica às 10 horas. Ajude a programar o relógio digital do Léo. Então, olha lá. Se a consulta dele é às 10 horas, nós temos, então, que colocar primeiro aqui, que é o que vem a hora. Então, às 10. Vamos colocar, então, o número 10, tá? Depois dos dois pontinhos, significa que vem os minutos, né? Então, se é uma hora exata, nós vamos colocar 0 e o 0 novamente, tá? Então, no relógio digital, ficaria assim, né? O horário que o Léo precisa ir à consulta médica. Muito bem. Agora, o próximo, eu vou pedir para que você registre no seu caderno, tá? Olha lá, então. Registre em seu caderno. Que horas são? Observe esse relógio, né? É um relógio analógico. Nesse relógio temos o ponteiro grande, que indica os minutos, e o ponteiro pequeno, que indica as horas. Que horas são? Observe lá, eu vou dar um tempo e já retorno para a gente resolver junto.
Muito bem, você conseguiu fazer esse registro no seu caderno ou na sua folha sulfite e resolveu aqui este problema? Observou que horas são? Então olha lá comigo, vamos colocar aqui também neste relógio. Aqui o ponteiro grande no 12 e também o ponteiro pequeno no 6. Então, que horas são? Olha lá, em que número que está o ponteiro pequeno? Está no número, muito bem, lá no número 6. Então, se aqui ele indica uma hora exata, que horas são? São 6 horas. Muito bem, você conseguiu resolver? Não tem problema, tá? A gente sempre faz junto para resolver esses problemas, né? E que vocês consigam gravar bem lá na sua cabecinha. Se não conseguiu gravar bem ainda, não tem problema também. Vocês fizeram o registro e depois pode retornar nesse conteúdo, tá? Agora nós vamos para um quiz. Olha lá, a primeira questão do quiz. Que horas são? É parecido também com aquela nossa atividade. Olha lá, que horas são? Se nós temos aqui o ponteiro pequeno, no número 5, olha lá, são 8 horas ou 5 horas? Eu até já dei a resposta aí para vocês, olha lá. Onde está o ponteiro pequeno? Está lá no número 5, né? Então são 5 horas. Muito bem. Então agora vamos para o próximo quiz. Olha lá. O horário que a Ana precisa chegar na escola dela é às 7 horas. Então observem nesse relógio aqui, ele está marcando um horário que a Ana chegou na escola, tá? Nós temos duas opções. Se a Ana chegou atrasada ou se ela chegou adiantada. Se a Ana chegou atrasada, quer dizer que ela passou do horário que ela deveria chegar na escola. E se a Ana chegou adiantada, quer dizer que ela chegou antes do horário, tá? Ela chegou a tempo, então, de conseguir entrar às 7 horas. Então, observem lá nesse relógio, o ponteiro pequeno está marcando o horário que a Ana chegou. A Ana precisava chegar às 7 horas. Olha lá, o número 7 está aqui. O ponteiro pequeno não está indicando no horário que a Ana precisava chegar, né? Se o ponteiro do relógio, né, ele roda no sentido horário, né? O ponteiro que deveria estar aqui está no número 9. Então, isso quer dizer que passou do horário que ela deveria estar na escola, tá? Então, a Ana chegou atrasada, né? Ela perdeu o horário de chegar até a escola. Muito bem, né? Conseguimos observar aqui também mais um problema e ajudamos a Ana a identificar se ela chegou adiantada ou atrasada, ok? Vamos para mais um quiz. Qual o nome do relógio? Olha lá essa imagem. Lembram que é um relógio diferente, não é mesmo? Observa bem lá esse relógio. O ponteiro dele é fixo, né? Ele tem um ponteiro lá no chão, né? Todo desenhado esse relógio. E o nome dele era relógio solar ou relógio digital? Então, o nome deste relógio, que utilizava o sol, né, para observar em qual período do dia eles estavam, era o relógio solar. Muito bem, parabéns! Eu sabia que você ia lembrar do nome desse relógio. Então, agora, nós vamos para os desafios. Então, hoje, eu trouxe um desafio para vocês. Vocês lembram que a professora Manu confia em vocês e sabe que vocês conseguem resolver qualquer problema, não é mesmo?
Nós fazemos aqui juntos também, sempre que surge algum problema. Então, observe lá qual é o nosso desafio de hoje. Observe e complete no relógio. Olha lá. Então, nós temos aqui a primeira imagem. É uma imagem de um celular. Neste celular, ele está indicando um horário, né? Um horário digital. Olha lá. Nós temos aqui, então, o número 8, né? Indicando a hora. Então, nesse relógio digital, já temos o horário. E neste relógio analógico, tá faltando o que ali? Dá uma olhadinha nesse relógio. Tá faltando também um ponteiro pequeno, né? Que seria o ponteiro da hora. Então, eu vou dar um tempo para vocês registrarem isso aqui no caderno ou numa folha sulfite, tá? E este desafio, eu quero ver vocês resolvendo. E na próxima aula, eu trago o resultado dele, tá? Então, eu vou dar um tempo para vocês registrarem e já volto. Conseguiu fazer este registro no seu caderno? Então, olha lá. Observe e complete no relógio, tá? Vocês registraram, então, o relógio analógico, né? O relógio digital, que indica o celular. E fizeram também o desenho do relógio analógico, né? Então, vocês vão observar aqui e completar ali com o ponteiro pequeno indicando as horas. Isso, eu vou trazer a resolução deste problema aqui na próxima aula, tá? Quero ver quem é que vai conseguir completar este relógio. Então, a nossa aula hoje está chegando ao fim, não é mesmo? Mas antes de terminarmos a nossa aula, o que nós precisamos olhar? A nossa rotina, não é mesmo?
Então, olha lá, vamos ver a nossa rotina e ver se cumprimos todos os itens dela. O primeiro item era separar os materiais, né? E nós separamos, sim, todos os materiais para essa aula. O segundo item era o relembrando. Relembramos a nossa aula sobre os macacos, lembram? Também tivemos hoje o nosso conteúdo sobre medida de tempo, né? Observamos todos os relógios, né? O relógio analógico, o relógio digital, o relógio de bolso, vários relógios, né? Até o relógio despertador. E você aí na sua casa? Qual o relógio que você mais gostou? Então, nós cumprimos também este item da rotina. Fizemos também o quiz, né? Tivemos três atividades no quiz. E também cumprimos um desafio, né? Que eu deixei para vocês o desafio para a nossa próxima aula, tá? Muito bem. Então, agora que nós já vimos que cumprimos toda a nossa rotina, olha lá o nosso colega vindo dar um recado. Olha lá o recado dele. Antes de sair, sempre que você precisar sair de casa, você vai utilizar a sua máscara, né? Também utilize sempre o álcool em gel, tá? Higienize bem as suas mãos com álcool em gel ou lave-as na pia, né? Lá com sabão, bem saboadinha. Sempre é muito bom cuidar das nossas mãos, tá? E nunca esqueçam da máscara, ok? Então, a nossa aula termina agora, tá bom? Eu espero vocês para a nossa próxima aula, tá? Tchau, tchau, pessoal!